facilita para as pessoas ou trabalha mais essa parte cognitiva das pessoas, dos alunos em idade escolar, para que eles tenham um desenvolvimento melhor na escola, no ensino regular. Se a gente vê que tem necessidade de ter uma continuidade, ser um período mais longo de atendimento, a gente faz. Tem alunos que ficam anos nesse atendimento e tem alunos que não, que ficam um período mais curto. E se a gente vê que ele já pode caminhar com as próprias pernas na escola, que não precisam mais desse atendimento, aí a gente também libera esse aluno. Ou então também a gente pode fazer só o atendimento à escola. A gente trabalha com a deficiência, às vezes a gente fica esperando que os alunos tenham uma resposta determinada um pouco abaixo do que é da normalidade, claro, por isso tem uma deficiência, mas tem alunos que vão se superando de uma forma que nos surpreendem de forma muito positiva, sim. Quando eles vão para o ensino regular, que eles começam a ter contato com as pessoas mais comuns, que têm um outro nível de desenvolvimento, tem as preocupações que todo adolescente tem, enfim. Dessa forma, a gente viu que eles tiveram um ganho de desenvolvimento, assim. Foi muito positivo nesse sentido.